A revolução na interface cérebro-máquina, que vem sendo o foco da Neuralink de Elon Musk, acaba de dar um grande passo à frente. O empresário relatou que o primeiro chip cerebral implantado em uma pessoa já está permitindo que ela controle um computador com pensamento. Vamos ver agora os detalhes. O primeiro paciente humano a receber o chip cerebral da Neuralink já é capaz de controlar o cursor de um mouse de computador simplesmente usando os pensamentos. Essa informação foi dada por Elon Musk, fundador da empresa, em um evento do Spaces, da plataforma X. Segundo o empresário, o paciente se recuperou completamente do procedimento realizado no fim de janeiro. Porém, a Neuralink mantém detalhes específicos sobre a condição e a identidade da pessoa sob sigilo, em respeito à privacidade. Desde a realização deste primeiro implante cerebral, o foco tem sido não apenas no desenvolvimento das capacidades do paciente para controlar dispositivos eletrônicos com a mente, mas também na avaliação da segurança deste avanço tecnológico. O dispositivo, chamado telepatia, promete uma nova era de autonomia para pessoas com paralisias, permitindo a elas operar computadores e smartphones sem movimento físico. A instalação do chip é realizada por um robô cirúrgico especializado, direcionado a uma área do cérebro responsável pela invenção de movimento. No geral, a expectativa é de uma mudança de paradigmas em relação à tecnologia de interface cérebro-máquina, trazendo esperança e novas possibilidades para muitos. Além de testar as capacidades do paciente, a Neuralink está avaliando três componentes críticos: o implante cerebral em si, o robô cirúrgico R1, responsável pela instalação, e o aplicativo N1 User, que traduz os sinais cerebrais do paciente em comandos computacionais. Uma nova era na exploração lunar está prestes a ser escrita, e desta vez pela iniciativa privada. Após ser lançada por um foguete Falcon 9, a sonda 9C, aliás, perdão, a sonda Nova C, também conhecida como Odysseus, se aproxima da Lua em uma missão histórica, que já conta até com selfies espaciais. Vamos conferir agora juntos. Com a chegada à Lua, programada para acontecer nesta quinta-feira, a sonda robótica Nova C, apelidada de Odysseus, aproveitou para, no caminho, tirar algumas selfies com a Terra ao fundo. Este momento marca não apenas um feito tecnológico impressionante, mas também um potencial ponto de virada na história da exploração espacial. Lançada há uma semana por um foguete Falcon 9 da SpaceX, Odysseus é uma criação da Intuitive Machines e pode se tornar a primeira espaçonave privada a aterrissar na superfície lunar. A missão IM-1 não só coloca a empresa sob os holofotes, como também reforça os trabalhos dos Estados Unidos na exploração do nosso satélite natural depois de décadas. Odysseus carrega seis instrumentos científicos da NASA, destinados a explorar a região próxima à cratera de impacto Malapert A, no polo sul da Lua. Por lá, os cientistas estão animados em desvendar segredos de possíveis reservas de gelo de água. Além do significado histórico, essa missão, através de um programa da NASA, visa coletar dados cruciais para o estabelecimento de uma presença humana duradoura na Lua, em linha com os objetivos do programa Artemis. Entre os instrumentos a bordo, há um sensor de descida e pouso baseado em laser, um sistema de câmeras para analisar a pluma da poeira lunar durante o pouso e um inovador medidor de combustível adaptado para o desafio da microgravidade. Se bem-sucedida, a jornada de Odysseus não apenas seguirá os passos de gigantes como Rússia, Estados Unidos, China, Índia e Japão, mas também abrirá novos caminhos para a exploração lunar por empresas privadas.